sentia um beija-flor invadir a porta da tua casa, lhe der um beijo e partir. Fui eu que mandei o beijo, que é pra matar meu desejo. Faz tempo que eu não te vejo, ai que saudade doce. Se um dia você se lembrar, escreva uma carta pra mim, bote logo no correio com a frase dizendo assim: faz tempo que eu não te vejo, quero matar meu desejo. Te mando um monte de beijo, ai que saudade sem fim. Oi, meus amores, e aí? Vocês gostaram do vídeo da tia Ana? É porque a tia Ana tá morrendo de saudade de vocês. Todas nós estamos morrendo de saudade de vocês. Mas já já nós estamos voltando, tá certo? E aí, esse mês de junho, como é um mês de muita alegria, olha a mesa da tia Ana como tá florida, porque é um mês de festas, né? De muita alegria. A tia Ana trouxe uma coisa bem legal para vocês. Como nós estávamos nessa quarentena, né? Todo mundo nas suas casas, nós não podemos comemorar o aniversário. É os aniversariantes do mês. Então, a tia Ana foi e trouxe todos os aniversariantes que fizeram aniversário nessa quarentena. Desde o mês de março até o mês de junho. E aí a tia Ana vai mostrar para vocês, certo? Olha aqui, no mês de março nós tivemos o Davi Alves, a Lara, o Gabriel Mendes e o Levi. No mês de abril, nós tivemos só a Maria Eduarda. Olha, a Maria Eduarda fez aniversário em abril. E de maio, nós tivemos o Hudson, o Vitor Gabriel e o João Davi. Olha que bacana. E no mês de junho, gente, olha aqui que mês florido é esse. Tantas crianças fazendo aniversário esse mês, só porque é um mês de festa, é? No mês de junho, nós tivemos, ó, a Laís, o Gabriel e o Rômulo, tá vendo? A Ana Beatriz, o Bernardo fez aniversário esse dia, o João Gabriel fez aniversário e a Maria Júlia também fez aniversário. Eita, que mês festivo é esse, menino? Viu que bacana? E aí, como é um mês festivo, de muita alegria, né? Festa junina, a tia Ana trouxe para vocês algumas coisas que faz parte da festa junina. A primeira de todas, que não pode faltar, né? São as comidas. Olha que bacana as comidas. A tia Ana trouxe, ó, a canjica. A tia Ana trouxe o bolo de milho, tem bolo de pé de moleque, tem bolo de macaxeira. A tia Ana trouxe o milho cozido, que é uma delícia. A tia Ana trouxe pipoca, aquela pipoquinha pulando na panela, que é uma delícia. A tia Ana trouxe tapioca, tapioca recheada, tapioca com ovo, uma delícia. E a tia Ana trouxe o pratinho, que é baião de dois, com paçoca, com creme de galinha, com vatapá, é uma delícia. E aí, a tia Ana faz as comidas para comer daqui e vocês fazem as comidas daí, para festejar com a mamãe e com o papai em casa, né? E aí, a tia Ana vai lançar uma ideia para vocês. Olha que ideia legal. Você vai chamar a mamãe para ir para a cozinha fazer uma comida com vocês, uma dessas aqui. E a tia Ana dá uma ideia do bolo. O que vocês acham do bolo? Bolo de milho. É só colocar tudo dentro do liquidificador, bater, colocar na forma e botar no forno. Super fácil. Pede a mamãe para você fazer com ela um bolo. E aí vocês vão e mandam o retorno para nós, tá certo? Do bolo, da pipoca, do milho, da canjica, do que vocês quiserem fazer. Também tem a paçoca que faz parte, tá bom? E aí, a tia Ana agora vai tirar aqui as comidas. E aí, esse mês também é um mês de muitas brincadeiras. Tem várias brincadeiras. A tia Ana trouxe duas aqui bem rápido para vocês. Olha aqui, a tia Ana trouxe uma pescaria. Que legal! Ó, a tia Ana fez uns peixinhos
colocou os números dos peixinhos, né? E aí, o que você vai fazer? Você vai botar uma bacia com água ou então com areia, porque você pode fazer peixinho de papel e papel não dá certo com água, né? Então você pode colocar na areia ou você pode colocar aqui dentro tampinha de garrafinha, brinquedinho pequeno que você tem. E aí o que você vai fazer? Você vai botar o peixinho na água. Olha a varinha da tia Ana. A tia Ana fez uma varinha. Nós vamos brincar de pescar. Olha, ver se a tia Ana é boa na pescaria. Vamos lá, vamos lá. Eita, que legal, olha aí. Pesquei o peixinho. E aí vocês vão brincar de pescar. Você, a mamãe, o papai, seu irmão. Todo mundo pode brincar nessa brincadeira. Não é bacana essa brincadeira? Ela é maravilhosa. E aí, se você também não tiver a varinha de pescar, você pode fazer com uma peneirinha, né? Aquelas peneiras que a gente usa para coar suco. Dá certo do mesmo jeito, tá bom? E a tia Ana trouxe essa outra aqui, ó, que é o brinquedo de argola, de lançar argola. Então, a tia Ana usou, ó, papel higiênico, pode ser também papel toalha ou de papel higiênico, latinha, pode ser latinha de refrigerante, latinha que você tiver. A tia Ana também fez essa latinha e aí eu fiz umas argolas. Você pode fazer de papel, você pode fazer de fio, você pode fazer de arame. E aí o que nós vamos fazer? Olha aqui, vai pegar a argola, eita, lancei! Vai pegar outra argola aí, vixe, lancei, deu certo. Vai pegar a outra aí, olha que bacana. Essa é uma brincadeira que você pode brincar. Também pode ser aquele boliche que tem em casa, né? Que você, aqueles joguinhos de boliche, você pega, faz a argola e só brinca. Não é bacana? E aí, a tia Ana, você vai agora em casa pegar o seu caderno de cartografia. A tia Ana pegou o dela. E no dela, a tia Ana fez, ó, uma pintura bem bacana. Você vai desenhar, certo? E depois você vai pintar. Pode fazer você e sua família brincando no São João passado, ou como vocês gostariam que fosse esse ano, e vai desenhar e vai pintar, igual da tia Ana. Ou então você pode recortar de revista, de jornal e fazer uma colagem no seu caderno, certo? Então, e aí, vocês gostaram da nossa aula de hoje? Foi bacana, não foi? Muito legal? Então, tia Ana vai, ó, mandar um beijo pra vocês. Espero que vocês se divirtam e que vocês façam a festa em casa com a família, com a mamãe e com o papai, tá certo? Um beijo, tchau, amor!